Oi, meus amores, como vocês viram no vídeo anterior, a gente comeu um delicioso pernil, né, com arroz à grega. E eu vou ensinar agora vocês a fazer esse arroz à grega, que ele é típico, muito usado no Natal, que é aquele arroz com a variedade de legumes, a famosa uvas passas, né, que se você não gostar, não tem problema, tire. Gente, mas vamos comer uva passa só no Natal, não tem problema. Eu amo uvas passas. Então vamos lá aqui, vou mostrar para vocês aqui os ingredientes que eu vou usar. Olha aqui, gente, eu vou usar aqui uma panela grande, porque aqui em casa, como vocês já sabem, é sempre muita gente. Então vou fazer nessa panela e eu vou usar cenoura, milho verde, ervilha, o nosso famoso temperinho, alho, sal e pimenta bode. Vou usar pimentão verde, você pode acrescentar vermelho e amarelo, mas como nós não somos muito chegados em pimentão, eu vou usar só o verde. Cebolinha picada, cebolinha aqui, aquela verde que ela vai ser por último, e aqui a nossa uvas passas. Então, agora nós iremos lá pro fogão, levar todos esses ingredientes aqui lá no fogão. Então, bora lá. Ó, gente, já coloquei aqui, ó, a nossa banha de porco. Aí eu vou colocar, ó, o nosso temperinho aqui. Eu vou colocar muito, gente, porque aqui tem pouco sal, tá? Mas é alho e pimenta bode. Então eu vou colocar, porque eu gosto do arroz bem temperado. Vou colocar o alho aqui e vou deixar ele dar uma recheadinha aqui. Pra mim vir, então, com a cebola e os outros ingredientes. Olha, gente, já dei uma recheadinha aqui, uma dourada no alho. Agora eu vou colocar, ó, a cebola. Vai ficar um arroz, gente, bem gostoso. Bem temperadinho, ó. Agora aqui vai criar uma água da cebola, né? Mas loguinho já tá no jeito da gente colocar os próximos ingredientes. Ó, gente, já deu uma fritada boa na cebola e no alho. Agora eu vou colocar, ó, o pimentão. Vamos dar aqui uma mexida. Ó, coloquei o pimentão. Agora eu venho com a cenoura. Vai ficar um arroz gostoso e bonito, né, gente? Porque fica bem colorido. A Rebeca ama. Porque, gente... Gente, sobre a Rebeca sempre falar de cebola, né? Era uma luta, porque sempre que ela achava cebola na comida, ela reclamava. E aí o sonho dela é ter o cabelo grande. Que ela fez uma cagada de menino, né? Todo menino corta o cabelo. E ela cortou o cabelo, ficou muito triste. E eu falei pra ela, se você comer cebola, seu cabelo vai crescer rapidão. Então, gente, seus problemas acabaram. E os meus acabaram. Nunca mais tive problema com cebola. Toda vez que ela vê uma cebola, ela come com gosto, porque ela diz que o cabelo dela vai crescer. Aí, gente, ó, deu uma recheadinha aqui boa. Agora... eu vou vir, ó, com a ervilha. Deixa eu escorrer mais bem aqui o caldo dela. Ó, vou colocar a ervilha. E o milho verde. Coloquei, vamos dar outra mexida. Ó. E agora eu vou colocar uma pitada de sal, ó, porque o nosso tempero não tinha muito sal. Coloquei. E agora vamos colocar uvas passas. Só a cebolinha, gente, que vai ficar por último. Eu gosto de colocar a cebolinha na hora que o arroz está finalizado, ó. Viu, gente, que parecia que era muita manteiga, mas não é. Ó, coloquei aí. Agora eu vou vir, gente, com o nosso arroz.
É muito arroz, gente. Porque aqui é muita gente. Olha, agora vamos mexer, gente. Aí vocês mexem de leve os ingredientes aqui, principalmente a ervilha, né? Não esmagar, né? Ó. Olha o tanto que tá bonito, gente. Diz aí, tanto que não tá lindo a cara desse arroz. Muito bonito. Gente, arroz à grega, ele combina com qualquer prato que você for fazer, qualquer tipo de carne que você for fazer no seu Natal, o arroz à grega combina. Então não se preocupe, pode fazer ele com qualquer prato. Olha, gente, já deixei o arroz bem recheado e agora eu vou vir com a água. Ó, coloquei a água aqui, vou colocar ainda um pouco mais de água. Agora eu vou ajustar aqui o sal, ver se tá bom. Vou colocar mais um pouquinho de sal, tá, gente? Porque não está muito bom e esse arroz aqui é bom temperadinho. Então vou colocar mais um pouquinho de sal. E daí agora já está bom. Vou ajustar aqui a água, tá? Já ajustei o sal. E quando eu vim colocar o cheiro verde aqui, a cebolinha. Gente, olha só, a tachada aqui de comida, de arroz, né? Então agora, gente, eu vou só dar uma mexida aqui, ó, já pra misturar mais, porque quando ele ferve, né, ele sobe tudo pra cima. Então eu vou só mexer aqui, ó, mexi. Agora eu vou vir com a nossa cebolinha, ó, só jogar aqui por cima. Ó, joguei por cima, vou abaixar o fogo e pronto, agora é só tampar. Maria chiquita, Maria chiquita, chiquita. Tá pronta? Uau, arroz do peito, filha. Tá pronto? Gente, olha, o meu arroz à grega já está pronto. Olha que lindo que ficou, bem gostoso, e nós já vamos almoçar. Fica aí então, gente, a dica para vocês, espero que vocês tenham gostado. Façam, que eu tenho certeza que você e sua família vai amar. Esse é mais um vídeo especial da série de Natal do meu canal. Espero que vocês tenham gostado. Um cheiro e até o próximo vídeo. Ó, gente, vou fazer meu pratinho aqui. Esse arroz tá maravilhoso. A salada também. E agora aqui o meu pedacinho de carne. Vou pegar esse aqui que tá mais assadinho, que a gente gosta aqui mais assado. E vamos comer. Tenha um bom apetite.